E agora que o pessoal se pergunta, onde está o vídeo do karaokê? O que quer cantar? Vai chegar ainda. Acho que a gente pode fazer um encontro de fãs no karaokê. Quando o canal chegar a 100 mil inscritos. Ai, vamos falar do segundo final de semana do Rock in Rio. Lembrando que esse vídeo é para falar as minhas impressões, não sou imparcial. Se você não concorda, tá todo o seu direito. Olha, você não xingou ninguém. Xinguei porque eu tô evoluindo. Sou um cara que tá ligado, né? Até você ler os comentários. É que eu leio os comentários e eu fico nervoso. Daí haja mensagem no WhatsApp depois. Vamos lá! Esse final de semana eu confesso que eu não consegui acompanhar 100% do festival, mas eu sei que o festival foi aquele lance meio extremo. Tiveram 2 dias de extremo rock pesado e 2 dias só de música pop. Então foi assim o famoso 8 ou 80, tá ligado? Foi mais ou menos isso que foi esse final de semana do Rock in Rio. No dia 24 nós tivemos o show do CPM 22, essa banda nacional. Eu não assisti o show porque foi uma das primeiras bandas que tocou no dia, mas pelo que eu li na internet, parece que o show deles foi bem legal e rolou lá uns gritos de protesto contra o governo, PPP. É, mano, os negros aí, né, quando dói no bolso é foda, né? Mas tá certo, tem que gritar mesmo contra esse governo aí. Aí agora eu vou falar já do que eu assisti nesse dia. Eu assisti o show do Hollywood Vampires. Cara, eu queria enfiar minha cabeça num buraco de tanta vergonha que eu fiquei daquilo. Como é que pessoas como Alice Cooper, o cara do Aerosmith lá, o. Como é que ele chama? Esqueci o nome do guitarrista do Aerosmith, submeter a isso. Tipo, eu não tô entrando no mérito que Aerosmith é bom ou que o Alice Cooper é bom, mas são músicos consagrados, né? Então eu vou tocar com o Johnny Depp. Eu senti que aquele negócio, né? Ah, vamos encher o cu de ganhar dinheiro. Pois basicamente isso. É porque tinha lá covers de. Tocaram cover da puta que pariu. Até Khalid tocou. Então eu particularmente achei esse show bem. Bem ruim. Mas ainda bem que o Johnny Depp veio, né? Que ele fez o papel do governo, né? Doou lá o aparelho de surdez para as crianças É e que bom tal. que o pessoal vem pra cá, né? Que os gringos vêm pra cá, porque É, sempre que um porque se for gringo. depender do governo, a gente tá fudido. Então ainda bem que ele veio, né? E doou ali, né? Fez o governo passar mais essa vergonha, né? Só 80 aparelhos, o governo não podia fazer isso. Foi a parte show do show, foi. Exatamente. E antes que comece já apareceu os haters. Eu não tô falando que ele é bonzinho nem nada. Tô constatando o que ele fez. Até porque a gente não conhece o cara, né? Eu não sei. Simplesmente não dá pra saber. Se você acha que ele é bonzinho ou não. E eu tô achando que isso que ele fez foi a melhor parte. Foi melhor que o show dele. O show seguinte foi Queens of the Stone Age. Que esse com certeza foi o melhor show. Eu já não acho tão legal assim, com esse tamanho. Não sei. Não, cara, assim, tipo, não é uma banda ruim, mas não sei, eu não acho. Tirando os irmãos, né? Você já viu ao vivo? Acho que já, não lembro. O Queens of the Stone Age é uma banda que eu acho muito legal ao vivo. Eu quase não escuto o Queens of the Stone Age em casa. Mas ao vivo eu acho um show muito legal. É muito bacana de assistir eles tocando. Ah, Lollapalooza. Eu achei eles no Lollapalooza. Ah, pode crer, né? Mas É, eu eu assisti. assisti de longe, mas assim, eu não prestei muita atenção. Eu não tava curtindo tanto o som, Pode assim. crer. E eu não gosto desse último disco deles. Não é um disco que me agrada. Eu gosto mais dos discos antigos. Mas mesmo assim foi uma experiência muito boa assistir o show deles. Foi agradável. E diferente do rock do Lollapalooza, que eu fiquei um pouco afastado do palco, o som tava estourando e tal. Não tava tão bom. A qualidade do som. Às vezes pode ter sido, eu não ouvi direito. Às vezes, É, eu fiquei um pouco sei lá. afastado. Eu não sei, o lado que eu tava com um problema na caixa. Não tava muito bom. Mas no Rock in Rio deu pra sentir. Realmente a banda é muito boa, muito foda. E depois do Queens of the Stone Age, nós tivemos o System of a Down. Foi um show legal. A galera que tava ali no público ali tava muito animada. Os comentários no Twitter estavam muito legais. Só que eu particularmente não gosto muito do estilo de canto do vocalista. Eu não gosto daquelas pausas no meio da música. Me cansa um pouco aquilo. Não tenho o que dizer. Realmente foi boa. A banda é muito boa ao vivo. É muito alinhada as coisas. E além disso, nós tivemos o Deftones, que é uma banda que eu gosto pra caralho. O show foi muito bom. Eu assisti pela TV e eu fiquei sentindo que a voz do Tino tava meio estranha. Tinha algumas músicas que parecia que tava meio bugada a voz. Eu não sei. Não sei se era a TV de onde eu tava assistindo. É bem provável que os Eu caras não tenham sei. Mas eu li cagado, né? comentários de pessoas na internet que também sentiram isso. Então eu não sei se foi um problema na transmissão, se foi um problema no show. Enfim, eu não sei. Não tenho como dizer isso pra vocês, porque eu não estava lá. Mas acho que foi assim poucos momentos que parecia que tava meio estranha a voz. Mas de resto, o show foi muito legal. E teve uma outra banda que eu não conhecia que chama Lamb of God. Que, mano, é um som tipo pesadíssimo. Então, se você curte um som tipo trevoso aí, procura, que acho que você vai curtir. E agora vamos aos pops.
Não, aí teve o dia 25. Dia 25 foi um dia trevoso. Foi um dia das trevas. Eu não curti nenhum show que rolou no palco Sunset. Tipo, mano, rolou umas bandas lá, mó do diabo lá, velho. Mas eu não curti nem um pouco o som. Tipo, teve uma banda de Portugal chamada Moonspell. Eu achei interessante pelo fato de ser uma banda de Portugal. Mas eles cantam inglês, então... Acho que tem alguns momentos que eles cantam em português, eu não lembro direito agora. Mas eu achei interessante, por ser uma banda tão próxima e tão distante da gente, tá ligado? Deve ser muito, muito bizarro ouvir um metal assim cantado por um português, cara. É. Não roda, sei. Roda, roda, vira. É que eu não ouvi, mas eu não consigo imaginar, tá ligado? E teve uma banda que aparentemente a galera gosta muito, que é o Nightwish. Eu não curto. Mas os fãs que estavam ali assistindo o Nightwish gostaram. Eu mudei de canal, fechei o Chaves. Assistiu o Rock in Rio, o Chaves cantou muito bem. É. No palco mundo foi muito da hora. Tocou uma banda que eu não conhecia, que era a banda... Como é que chama, caralho? De La Tierra. De La Tierra. Que é o Andreas Kisser, do Sepultura, brasileiro, com os caras lá do México. E o baterista, se eu não me engano, é do Maná, que é uma banda aí bem pop, faz um rock pop aí. Mas, mano, a banda é muito boa ao vivo. Eu achei muito foda o show. Inclusive, o baterista do Maná foi uma surpresa pra mim. Caralho, mano, toca pra caralho. Então, se você não conhece, procura aí. De La Tierra. De La Tierra. De La Tierra. Teve o Mastodon, que puta que pariu, como que banda fodida, vai tomar no cu. E inclusive, ainda bem que eu não fui no show aqui em São Paulo, hein, porque falaram que a banda só tocou meia hora por causa da chuva. Tocou só uma parte só. Não é nem pra reclamar da chuva. Porque foi Mastodon e Slipknot, e eu não curto muito Slipknot. Ah. Então eu ia pra assistir o Mastodon, e se tivesse cancelado o show, eu ia ficar bem puto. Depois do Mastodon, teve o Faith No More, que já é figurinha carimbada aí, o show foi muito bom. O Mike Patton deu uma voadora, né, deu um mosh, só que ele errou. Ah, ele caiu no chão? Ele caiu no vão. Aí machucou, velho. Puta. Mas o show foi muito bom, eles são muito bons. O Mike Patton, tipo, eu não sei se é Patton que fala Patton. Mike Patton, sei lá. Patton, acho. É, deve ser. Enfim, ele é tipo um dos grandes gênios da música. Ele é meio louco. Ele é louco, mas é muito foda. E ele é palmeirense, caralho. Vai Palmeira, porra. Louco, né, diretor? O diretor é palmeirense também, velho. É, não. Vai Palmeiras, grita vai Palmeiras. Tomando cu. E depois tivemos o Slipknot lá, os mascarados. O show dos caras é muito bom, é muito foda. Só que não é um estilo que eu curto muito, eu gosto de uma música ou outra. Mas o show é muito legal. Acho que eu nunca cheguei a ver imagem de show deles assim. E tipo, é, eles... violentaço o show, mano. Eles fazem tipo uns cenários, porque eles gostam das máscaras, né? É, eles usam as máscaras. Nesse, acho que o que tinha lá no palco, eu não lembro se era um diabo, se era um palhaço, enfim. Tinha um lance lá. Então os caras que faz a percussão, né, eles ficam tipo num lugar que fica subindo e descendo. Ah, no último Rock in Rio, o baterista ficava em 360 e rodava, assim, tocando. Umas coisas meio loucas. Louco. O show foi muito legal. Pra quem curte, foi um puta showzaço. Agora os pops. Dia 26. Pra mim, o melhor show foi o Brothers of Brazil, do Supla. Que eles levaram o cara lá, o Glenn Matlock. Que ele era o ex-baixista do Sex Pistols. O cara junto, e foi um show bem interessante. Então, pra mim, nesse dia foi o melhor show. Desculpa, você é fã da Rihanna? Paciência. Tô nem aí. E também achei muito interessante o show de uma mina lá da África. Eu esqueci o país dela, mas é muito foda, velho. Angelique Kidjo, sei lá, é assim que se fala. Não é o estilo que eu curto de música, não é mesmo. Mas eu achei interessante as referências, a mostrar como é a música africana. Eu acho muito legal. Tipo, o estilo dela, tipo, é um estilo africano. É um estilo africano de música, então tem muito atabaque, tá ligado? Sei. Tem um batuque louco. Sei. E é um show muito animado, ela é uma pessoa muito animada. Tanto que ela chamou no final a galera pra subir no palco e a galera dançou lá. Então, bem interessante mesmo o show. Realmente não gostei desse dia. Depois teve o Sam Smith, que eu acho um saco. Acho um saco. Eu também não gosto, não. Tipo, é o cara que tem uma música lá que é muito chata e que eu... Meu, tipo, foi chato, velho. E depois teve o show da Rihanna. A Rihanna não é de todo mal. Tipo, tá tocando a Rihanna, é legal. Tipo, é um pop animado. É, cara, a Rihanna eu acho que é assim. Eu não gosto de pop, tá ligado? Pouca coisa assim que vai. Mas eu acho que a Rihanna tem uma voz boa. Ela é boa, ela consegue trazer referências boas. Eu gosto da voz dela quando ela tá cantando outras coisas. Tipo, quando ela faz coisa com o Kanye West. Até aquela música do Coldplay lá, que tem ela, é ok, sabe? O show dela não foi de todo ruim, assim. Foi tipo ok. Mas o que eu não entendi foi por que fazer um, vamos dizer, um pocket show. Não foi um pocket show, porque ela tocou lá o tempo inteiro, tinha que ser tocado. Só que ela cortava as músicas dela. Então, tipo, sei lá, a música que teria 5 minutos, ela cantava só 1 minuto da música. Tinha que fazer um medley, assim. É, ela foi encaixando música atrás de música e tocou música pra caralho. Só que a Rihanna é ao contrário da Katy Perry. Ela prefere fazer um show e cantar. A Katy Perry já prefere fazer o contrário: cantar de menos e fazer um espetáculo de mais. Mas aí eu falo da Katy Perry daqui a pouco. Então, de forma geral, foi bom. Porque ela é boa, ela é uma boa cantora. Só que a única parte que eu realmente não entendi foi esse lance dela fazer tipo um medley, tá ligado? E cortando as músicas e juntando várias. Mas teve Kanye West, ela tocou músicas do Kanye West, né? Cantou vários sucessos dela, então foi maneiro. A galera abriu
o guarda-chuva lá, dançou debaixo do meu guarda-chuva, uva, tá ligado? No final teve os dólares Rihanna, né, que é... Bitch, better have my money. Parece dólar de verdade, né? O pessoal tá rico. Mas a Rihanna tá ligeira, né, velho? Tá achando que é trouxa, velho? Mas é troco pra ela. Ela ganha de lá. É Fih, troco. Ela descobriu o preço, velho. Você é louco, tiozão. Ah, e teve outros lances, né? Esse lance dela cortar as músicas. Aparentemente os fãs não gostaram muito. Os fãs ficaram meio... Vim lá da puta que pariu. Vim lá de Amapá. Você vai tocar só isso aí? 5 minutinhos, velho? Posso estar enganado, mas foi o que eu li na internet. Não sei, você é fã da Rihanna. O que você achou? O que você achou, diretor? Eu não sou fã da Rihanna. Ah, tá. Dia 27, o domingão. Esse foi o dia que eu menos assisti, com certeza. Eu falei assim, ah, vou assistir o show da Katy Perry, velho. O primeiro show que eu assisti nesse dia foi de uma mina chamada Aluna George. Cara, que mina foda. Pra mim foi o melhor show do dia 27. A Aluna George é a Aluna e o George. Só que o George não toca ao vivo, o George só toca no estúdio. Então ela só veio ela. E, mano, que show foda. Tava chovendo pra caralho. E, tipo, mano, a mina foi pra rolê mesmo, velho. Foi pra fora, debaixo de chuva, cantou lá. Foi um show super da hora, mano. Ela canta uma música do Disclosure, White Noise. Ela cantou a música do Disclosure no show dela. E ela tem outras músicas muito legais. Foi o show que eu mais gostei nesse dia. Depois do show dela, tivemos o A-ha, que puta que pariu, né, mano? Que bosta de show. Tipo, eles tocaram Take On Me na última faixa, lógico. Podia ter tocado na primeira, que aí poupava meu saco. Mas eu realmente não gostei do show. Provavelmente ele não canta mais nada, né? Que é aquele Take On Me que você precisa ter uma garganta do inferno pra cantar. Aquela merda. Eu achei o show uma lástima. Nunca que seria um penúltimo artista no meu palco. Nunca. E depois do A-ha tivemos a Katy Perry. Ela é o famoso caso do pop radiofônico. Que o backing vocal salva, tá ligado? Eu não tenho nada pra falar do show dela, nada pra falar de ruim, porque é incrível, aquilo é muito bonito, realmente é um espetáculo. Só que a Katy Perry, ela prefere se mostrar, então dançar, fazer aquelas coisas. E lógico, ela não vai conseguir cantar também. Então se você tá lá fazendo lá flexão de braço, não vai conseguir cantar, velho. Então quem salva ela em muitos momentos, na hora que ela precisa puxar o ar, né, pra respirar, são os backing vocals dela, que são minas que cantam muito bem, que conseguem dar aquele dibre na galera. O lance é que a galera, acho que a galera que curte Katy Perry, tá foda-se, velho, quer ver ela, tá ligado? Quer ver ela, quer ver o espetáculo, que realmente o show é impecável. Mas mesmo assim eu acho meio bosta, cara, porque... É, eu me sinto um pouco enganado. É. Mas eu sinto que o pessoal que está assistindo ao vivo, ali, face to face, não consegue ter essa percepção. É tanta luz, é tanta coisa acontecendo ao mesmo tempo, que eu acho que às vezes nem consegue notar que nem... Às vezes não é ela que tá cantando. Tipo, ela canta, mas muitos momentos quem segura é os backing vocals dela, entendeu? A mina troca de roupa 200 vezes durante o show, tá ligado? O cenário do show vira milhões de vezes, tá ligado? É uma loucura. Diferente da Rihanna. Rihanna prefere cantar. Tanto que ela realmente ela fica mais parada, ela dança em alguns momentos. Tipo, não, é 100% dançando, pulando, fazendo a caralha toda. E o outro ponto é muito interessante, foi na hora que ela chamou um fã pro palco, né? Um fã pro? O fã. Você falou um fã, pô. Um fã pro palco. É, ok. Que foi a menina Rayane, que ela não entendeu o nome. E ela falou ao vivo, ai-ai-ai. Ai-ai-ai. E a menina, ai-ai-ai, tava levemente drogada. Tava usando uns tóxicos. A menina, mano, mas a ai-ai-ai fez coisa que muita gente queria ter feito. Ter dado um apertão na bunda da Katy Perry. Apertou a bunda da Katy Perry e ainda deu uma chupada no cangote da Katy Perry. Mas, tá mano, louco, esse bagulho repercutiu o mundo inteiro. Ontem eu tava lendo lá a NME, tava lá a matéria da Rayaya. Rayaya, dá um chupão na Katy Perry. Pareceu ridículo, a galera tava comentando que foi ridícula a postura da menina ao vivo, porque ela tava nitidamente, eu não sei se ela tava drogada, mas ela tava nitidamente bêbada. Foi engraçado. Aqui em São Paulo também teve um caso do moleque que não sabia falar inglês. Ela perguntou qual é seu nome, ele, 20! Mas eu entendo, eu não zoo, tipo, eu zoo, mas eu entendo os fãs, que realmente é... Imagina, você tá ali na frente do face to face com o seu ídolo. Até, às vezes ele até sabe falar inglês, mas na hora, tipo, ele deu Deu um curto-circuito na cabeça. Deu um curto, mano, deu um curto. Eu realmente entendo, porque, mano, é uma bosta de ser fã. Eu tenho certeza que, acho que se eu encontrar o Smart Monkeys, eu ia ficar meio... Sequelado. Eu acho que foi esse o meu fechamento sobre o Rock in Rio. Lembrando, mais uma vez, não, eu sou crítico, eu só tô passando pra vocês o que eu senti ao assistir o festival. E é isso, mano, você curtiu? Qual que foi as suas impressões sobre todos os dias do festival? Deixa aqui nos comentários qual foi o melhor show pra você. Eu esqueci de falar de alguma banda? Desculpa. Foi muita gente, né? Foi muita coisa, eu não consegui assistir tudo, então eu optei em não falar das coisas que eu não assisti, pra não falar bosta. Então, se você assistiu um outro show que você... quer relatar que foi muito boa a experiência, pô, deixa aqui nos comentários que vai ser super bem-vindo. Se inscreva no canal, curta o vídeo, siga a gente nas redes sociais, entre no nosso site e é isso aí, velho. Tchau. Tchau. Tchau, chega, cansei de falar.